cubos, jabón, mantas, carpas y otras cosas que pueden facilitarles que vuelvan a su vida normal. Tem falta em casa, né? Tudo foi na água, casa, o ventania caiu, levaram os drones, o pessoal foi da drona, fizeram tenda pouco para se ficar. Muda o que é mi camadeneo. Aqui é difícil entender pela mensagem, talvez por palavras serem difíceis, mas também há quem que entende mais as palavras com forma gestual ou mímica, ou também com uma criatividade feita em teatral.